Uma polêmica se instalou em Juara essa semana. Uma licitação da Prefeitura Municipal para a coleta de lixo hospitalar, que no ano passado era de R$ 83 mil, esse ano teria sido elevada para R$ 580 mil. Não fosse a elevação desse valor exorbitante, de 83 para 580 mil reais, um erro na geração do aplique teria levado esse valor até quase 2 milhões de reais. Para esclarecer essa questão, nós estamos aqui com o representante da empresa Agile, que é a que detém o programa para a geração do aplique. E ele vai explicar para a gente como pode ter acontecido esse erro. Mas primeiro, Bachega, o que é o aplique? Bom, Aparício, antigamente nós enviávamos toda a movimentação de qualquer órgão para o tribunal através de papel físico. Com o advento do aplique, que é uma ferramenta criada pelo Tribunal de Contas, nós encaminhamos hoje 100% de toda a movimentação contábil e controle de qualquer órgão público via internet. Ele gera as tabelas, o tribunal disponibiliza o layout das tabelas, a empresa que eu represento, que é a sede dela em Londrina, eu sou representante aqui no Vale do Arinos, ela faz a adequação do programa dela em cima das tabelas do Tribunal de Contas e ele gera o aplique e as informações todas, no caso da Prefeitura, elas vão para o Tribunal de Contas através da internet. Bom, esse erro que teria multiplicado por 3 o valor de 580 mil reais, que é o valor licitado para a coleta do lixo, como que ele ocorreu, Bachete? Primeiro porque não foi... houve um erro na geração do sistema, que ele é lançado... quando você faz uma licitação, você lança um valor estimado de valor para essa modalidade. Essa licitação, ela tinha 3 itens, que era a coleta do PAN, do PSF e do hospital, que totalizando ela atingiu 580 mil reais. Nós não descobrimos ainda o que ocorreu, mas quando da geração do valor estimado dessa licitação, ele multiplicou esse valor de 580 mil reais por 3, porque eram 3 itens. Eram 3 lotes distintos, né, do PSF, do hospital e do PAN. Ele multiplicou os 580 mil reais por 3, que atingiu esse valor de 1.790.000. Nós já encaminhamos o sistema para Londrina para se fazer a correção, mas que o valor da licitação da empresa vencedora, que foi encaminhado ao Tribunal de Contas, foi 580 mil reais. Esse erro não foi humano. Não, esse erro não foi, mas foi um erro na geração da tabela do aplique no sistema. Não teria, então, aí uso de má-fé, mas uma falha, digamos assim, do setor de informática. Seria uma falha no sistema, porque nós refizemos esse lançamento novamente e ele ocorreu o mesmo erro. Então, quer dizer, não tem uma responsabilidade, digamos, do prefeito ou do secretário em fazer isso, em, de repente, usar de má fé para aumentar esse valor. Não, porque o prefeito não tem nem acesso a isso, né? Quem alimenta o sistema são os servidores, são o pessoal da licitação, e tem uma servidora da prefeitura que ela que faz a geração das tabelas do aplique, dos dados de informação que é enviado para o tribunal. O prefeito, o secretário, não tem nem acesso a isso.